celebrations. Aleluia, glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. A palavra de Deus fala para nós nos alegrarmos quando nós viemos à casa do Senhor. Amém. Quem está alegre essa noite aqui? Deus é bom. E a palavra de Deus fala que nós temos o poder de clamar o Senhor e de interceder pelos outros. Nessa hora eu quero que você levante no seu lugar e nós vamos orar um pelo outro. Que uma mulher possa abraçar uma mulher, que um homem pode chegar diante de um homem. E se você não saber o nome dele, pergunta o nome dele. Se você não saber o nome dessa mulher, pergunta. Pergunta qual necessidade que essa noite ele precisa, em qual área da vida que ele precisa que você ministre na vida dele. E seja verdadeiramente um instrumento do Senhor na vida dessa pessoa. Abra sua boca nessa hora e comece a clamar o Senhor. Pai, nós colocamos diante do Senhor a nossa igreja. Apresentamos o Senhor os nossos desejos, a nossa vontade, em nome de Jesus. Pai, nós estamos aqui no clamor ao Senhor, Deus. Em primeiro lugar, nós queremos te adorar, para dizer em teu nome, falar do Senhor, é o nosso Deus. E nós chamamos, Deus, que nós estamos aqui felizes em adorar o Senhor, que é Espírito e verdade. Mas nessa hora, Deus, nós colocamos diante do Senhor cada necessidade. Cada pedido, Deus, aquilo que está mesmo, Pai, no coração, ainda não aconteceu, aquilo que está oprimindo, deixando alguém triste por alguma situação, Pai, mas nós queremos o poder de oração. A palavra de Deus fala que tem muita eficácia na oração de Jesus. Pai, em nome de Jesus, vai te encontrar agora, Pai, a cada uma dessas pessoas, sobre o coração, Deus, aonde sejam homens e mulheres tementes ao Senhor, em busca de um
Glória a Deus, aleluia, Jesus. Graças a Deus. Pode apresentar, amados. Louvado seja o nome do Senhor. Ainda nesse mesmo espírito que estava vendo aqui, cadê a dona Poliana com você? Pode beber água lá, Poliana, depois você vem aqui. Meus amados, que privilégio estarmos aqui nessa noite. Amém. Deixa eu ver aqui. Quantos aqui que não entram na coinha e que nos visita essa noite? Tem alguém que não faz parte da família? Olha que bênção. Glória a Deus. Coloque-se de pé no seu lugar. Deixa eu ver vocês agora. Sem constrangimento, então, deixa eu ver. Isso. Seja bem-vindo. Não, você não fique de pé, por favor. Vamos aplaudir esses presentes. Amém. Deixa eu falar para vocês. Você tem uma regra aqui. Você só pode se sentar depois de receber um abraço de alguém que é do seu deficiente. Receba então o nosso abraço, o nosso carinho. Em nome de Jesus. Sejam muito você deve estar recebendo aí um convite. Você está recebendo aí um convite do nosso pastor Márcio? Deixa eu ver aqui a nossa pastor. Você vai receber aí um convite do nosso pastor Márcio? Meu Deus. Aí dá uma oportunidade, você coloca o seu nome, o seu endereço. Meu Deus. Nós queremos orar com você, abençoar a sua vida. Aí você vai estar vendo aí, olha, quero que ore por mim, quero conhecer mais a Jesus. Se esse é o seu desejo, marque com você. Nós queremos abençoar a sua casa. Vem cá, Poliana, Luiz. Quarta-feira vai fazer uma cirurgia, né, minha amada? É isso mesmo? Já marcou lá a cirurgia? Isso. É bom que a igreja esteja aqui para abençoar você, em nome de Jesus. Amém? Cadê o Maricão? Cadê o Samuel? Está na cozinha, né? Amém. Vamos estender as mãos para vocês. Vem cá, Raquel, abençoar a vida da Poliana. Deus, a Poliana teve internada esses dias lá no Rimon. O pessoal lá não estava deixando entrar para ver a Poliana. Mas nós intercedemos lá pela vida dela. E na quarta-feira ela vai fazer cirurgia. Em nome de Jesus, vai te dar a vitória. Viu, Poliana? Vamos estender as coisas mais uma vez. Para Deus, aleluia, Jesus. Pode
e garantir a sua vaga para esse acampamento. Vai ser um lugar para a gente brincar, jogar futebol, jogar peteca, nadar e, é lógico, ouvir a palavra de Deus. E nesse mesmo sítio, olha lá, no dia 26, no dia 24, 26 de novembro, nós vamos ter o nosso Impacto Vivo. Vai ser o primeiro impacto aqui no Santa Efigênia, juntamente com o Xangri-Lá. Então, se você conhece alguém que precisa ter um encontro com Jesus, alguém que está no mundo das drogas, que está no alcoolismo, que precisa ser liberto, esse é o lugar para ele, de 24 a 26 de novembro. Amém? E nós também vamos ter o culto das mulheres, no dia 3. Eu acho que a Adriana está até com o vídeo aqui, né, Adriana? Não, esse é o culto de mulheres. Tá. Não é das mulheres que oram, não. Não é das mulheres que oram, né? Ah, tá. Seria bom a Regiane falar no dia 3 de novembro. É verdade, Adriana. Nós somos em outubro. Cadê a Regiane? Regiane não está aqui. O culto das mulheres, a Regiane fez no ano passado, e é um desejo dela retomar esse curso, esse culto, aliás. E ele vai acontecer no dia 3, vai ser na sexta-feira. Então você, minha amada, é convidada para estar nesse dia aqui. Amém? Pode passar. Ela vai falar um pouco das mães que oram, mas sim.